Aqui está um pergaminho sem nome. Registrado nele está uma história que ainda não chegou ao final. Se você desejar ver o seu fim, então você deve abri-lo com suas próprias mãos. Uma vez, houve uma batalha. Uma vez, houve uma despedida. E então, houve um reencontro. Reencontros são caminhos para o futuro. No qual andam os novos brotos de que o desejam. Estes brotos lentamente vão em direção ao sol. E então, um novo ninja nasce. Como você conseguiu esse olho? Toma isso! Toma isso! Tente de novo. Bora! Toma isso! Tente de novo. Vai subir. Moleque descarado! Yeah.
Você baixou sua guarda, Kinski. Me perdoe. Eu vou acabar com ele de uma vez. Você trouxe as ferramentas ninjas? Ai, não! Eu esqueci elas! E, para manter essa paz, nós devemos ensinar isso para onde eu coloquei geração. Elas? E também para os nossos. Não é isso que está procurando, irmão? Obrigado, Himawari. Ok, tô indo pro treinamento agora. Tenha uma boa viagem. Nos vemos mais tarde! O sétimo Hokage trabalhou duro para unir as 5 aldeias e as levou a novas direções. Ainda estamos avançando um passo de cada vez. Eu preciso encontrar a Sarada. Se descobrirem, acho que era pra nos encontrarmos no portão da aldeia da Folha. Hã? Ou será que era pra ir direto pro campo de treinamento de sobrevivência? Ah, vou ter que ver pessoalmente. Essa foi por pouco. Vocês ainda estão dependendo muito do poder individual. O trabalho em equipe é essencial aqui, pessoal. Bem, nós ainda estamos com um membro a menos. Ha! Mas quem se importa? Deveríamos ser capazes de derrotar o Sensei Konohamaru sem aquele panaca. Quem você tá chamando de panaca atrasado? Nossa! Ah, meu ataque surpresa falhou.
Você não pode chamar de ataque surpresa quando grita desse jeito. Ou talvez seja necessário ser tão ousado quando se deseja ser o próximo Hokage. Eu que serei a próxima Hokage! Ha, de qualquer forma, Boruto, você está atrasado! Super atrasado! Não se preocupe com coisas pequenas. Vamos lá, Sarada, Mitsu... Nós precisamos inserir... Agora que estão todos aqui, vamos ver o que podem fazer. Irão, tome isso! Isso aí! Lá vai! Eu tô pronto. Se precisar de mim. Você não tentem nada sozinhos. Estilo! A equipe é essencial aqui. Foquem agora em trocar seus atacantes principais. Essa foi uma estratégia estúpida. Até parece. Quer experimentar? Teria sido bem mais legal se tivessem feito tudo sozinho. O que foi isso? Vamos! Você é inacreditável. Eu vou na frente. Me chama pra luta. Ótima chance. Eu posso cuidar disso. Quer que eu entre? Lá vai. Boruto, Mitsu, hora de acabar com isso. Me chama. Eles ainda não estão completamente juntos. Mas o poder deles é surpreendente. Mais uma vez! Eu tô pronto. Se precisar de mim. Essa é uma nova ferramenta ninja que foi inventada recentemente. Lá vai! Assim, isso! Lá vai! Lá vai! Você é desprezível! Eu vou pôr. Me chame! Ótima chance! Lá vai! Vamos! Isso aí! Lá vai! Vou te parar com aquilo! Isso é tudo que pode fazer! Use seu jutsu de substituição! Não se esquive do ataque! Lá vai! Assim vai! Ótima chance! Glorioso foi decidido! Quê? Então, você viu o meu poder? O que seria da equipe do Sensei Konohamaru sem mim? Sim? Fala muito pra alguém que não consegue nem chegar na hora. Posso saber por que você atrasou tanto? Não me diga que você estava jogando um jogo e perdeu a hora de novo! É, mas é claro... É claro que não! Então por que está se virando? Hã? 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 Não consigo dizer se vocês são amigos ou inimigos. Honestamente, seu trabalho em equipe ainda precisa melhorar muito. Mas, se vocês já são fortes assim... Oi, Konohamaru falando. Um chamado no rádio? O que foi? Sim, entendi. Temos uma missão. Parece que um urso está causando danos nos campos de uma vila próxima. Precisamos ir até lá e capturar um urso. Eu vou na frente. Sigam-me! Isso deve ser bem mais fácil.
Já disse! Eu não vou ser o próximo. Verdade, seu pai e avô. E daí que eles foram? Os mais respeitados. Um Hokage que não consegue nem ver o que tá do lado dele. É patético. Pai estúpido. Então, quem você mandou para pegar aquele urso? A equipe Konohamaru. Essa missão deve ser perfeita para reunir informações. Dei para ele o você sabe o quê. É importante que você entenda que eles já deveriam ter voltado. Esse é um urso, ok? Quer dizer um panda. Não! Isso é só um urso que parece um panda, entendeu? O quê? Esse é um panda, não importa como você olha. Sensei Konohamaru. A ferramenta ninja que pegou um urso panda. Ah, isso? Sim, eu também queria saber sobre isso. Você também usou quando estava treinando com a gente, certo? Protótipo feito pelo time de ferramentas científicas ninja. Dentro dessa ferramenta ninja, existe um pequeno pergaminho com jutsu selado nele. Basicamente, ela permite que qualquer um use o jutsu, mesmo se não tiverem chakra. Eu usei em vocês e também naquele urso para obter informações. Nossa! Agora, isso completa seu treinamento e a missão de captura do urso. Eu vou voltar e informar ao sétimo Hokage. Eu vou cuidar de toda a papelada. Então me encontre depois no escritório do Hokage. Certo. Entendeu, Boruto? Sim, sim. Então, vejo vocês depois. Com licença.
Está atrasado. Ouvi parte do relatório do Konohamaru. Bom trabalho, pessoal. Bem, essa aqui foi uma missão fácil. Eu poderia facilmente ter cuidado de tudo. Trabalho em equipe e coragem são importantes para um ninja. Tem que focar nessa combinação. Eu já podia criar 3 clones das sombras antes de começar a treinar. Eu consigo usar o estilo vento, relâmpago e até o estilo água. Konohamaru, o que você tem ensinado pra ele? Para de me ignorar e ficar culpando o sensei. Você nunca nem me viu treinando. O mais importante é... Mais importante! Hoje é um dia bem importante pra você, pai. Se você esquecer do aniversário da Himawari, nunca vou perdoar você! Com licença, Sétimo! Katasuke? Eu tenho uma solicitação como líder do time de ferramentas científicas ninja. Eu gostaria que você permitisse o uso de nossas ferramentas científicas ninja no próximo exame Chunin! Usar essas ferramentas irá nos permitir expandir a variedade de ninjutsus disponíveis e aumentar o desempenho sem ter que obrigar os genin a irem em missões perigosas! Não. O exame Chunin não é sobre o desempenho. E sim treinar os ninja. Eu entendo. Com licença. Essa não é mais sua geração fraca, pai. Ei, ei! Boruto! Pai estúpido. Ele nunca ouve ninguém. Boruto! O quê? Por que você saiu correndo, hein? Quem se importa? Nós terminamos o relatório, não foi? Mas você não ouviu o anúncio sobre o exame Chunin, não? Exame Chunin? Aparentemente, o sensei Konohamaru está nos recomendando pra ele. Isso não me interessa. Se você quer tanto que o sétimo Hokage veja você, então se mostre para ele no exame. Se você for o melhor durante o exame, você vai poder lutar na frente dos 5 Kages. Viu? É a chance perfeita. Tenho certeza de que o sétimo está ansioso para ver você brilhar. Ah, que seja. Eu vou participar, mas chega de falar disso. Ei! Aonde você está indo? Olha, se você decidiu participar do exame, então vamos treinar, tá? Eu já tenho planos pra hoje. Preciso ir logo pra minha casa. Treino com vocês na próxima. Planos. Thank you.
Eu tô em casa. Bem-vindo ao lar. Oi. Então você lembrou. Himawari! Feliz aniversário! Obrigada! Himari, pode assoprar as velas! Certo! Ah, um clone das sombras. Boruto! Me solta, mãe! Seu pai está trabalhando duro. Ele não está deixando você, o Arima. Por quê? Por que é que o meu pai tem que ser o Hokage? Tudo que ele faz é sentar na mesa dele e parecer importante. Qualquer um... Ser o Hokage é um trabalho difícil. Sempre foi. Um trabalho muito importante desde o princípio. Bem, eu realmente espero que todos eles tenham ensinado para os seus filhos o quão terrível é ter um pai Hokage. Isso me lembra que você disse que o meu avô também foi Hokage. Mas quando o pai era criança, o vovô já estava morto, não é mesmo? Então, ele nunca viu como é muito divertido ter um pai Hokage. Eu sei que é triste quando seu pai não pode. Mas é diferente de quando ele era criança. Porque seu pai está aqui pra você. Eu não preciso dele. Mas a Himawari... Ah, não importa. Não me diga. É tarde demais pra você vir pra casa agora. Pai estúpido. Desculpa, pensei que fosse o meu pai. Você é o filho do Naruto? Qual o seu nome? Boruto Uzumaki. Boruto, qual o problema? É você, Sasuke? O Naruto está aqui? Acho que ele ainda está no escritório do Hokage. Ah, desculpe por interromper. Ele é tão legal! Agora eu consegui. Você parece abatido. Sasuke? Qual o problema? Nada. Na verdade, eu deveria perguntar isso. O que houve? Por que voltou para a aldeia? O que é isso? Uma lembrança do castelo de Kaguya. Não consigo ver o que está dentro nem com o meu Rinnegan. Eu... encontrei algumas pessoas interessantes lá, mas eles não me seguiram. Vou levar para ser decifrado. A propósito, eu conheci o seu filho. Ele é bem parecido com você quando era um garoto. Não. Eu acho que ele se parece mais com você quando era criança. Não. Na verdade... acho que não é isso também. Acho que viramos relíquias de uma geração velha. Eu acho que não. A definição de um verdadeiro ninja nunca vai mudar, mesmo para o seu filho. Tem certeza? Ganho essa discussão. Ganho, sim. Tô certo. Mas que idiota.
Acho que ele foi pra casa do Hokage pra encontrar meu pai. Vou esperar ele voltar. Então vê como ele luta. Tá bom. Eu vou emboscar ele aqui. Agora! Hã? O quê? Nossa! Ainda não terminei! Agora está na hora de ver a sua força. Diga algo de uma vez. Estilo isso. Eu sou bem forte, não é? Ah, então você não consegue me ouvir. Realmente forte. Talvez seja bom eu usar. Um clone das sombras? O que você está fazendo? Desculpe eu ter tentado testar você. Eu ouvi dizer que você era o rival do meu pai. Então, eu tenho um pedido pra fazer pra você. Deixa eu ser seu aluno. Existe alguém que quero derrotar. Você sabe como fazer o Rasengan? Primeiro você tem que aprender isso, pelo menos. Isso vai ser fácil! Ganho essa discussão! Ganho sim! Tô certo! Naruto,
A discussão agora há pouco. A resposta ainda está no ar. Por que não estoura? Ok, mais uma vez. Ah, eu sei. Nunca pensei que chegaria o dia em que eu te ensinaria como criar o Rasengan. Quando você veio e me pediu, eu pensei que ainda estava sonhando. Bem, acho que eu apenas finalmente decidi levar isso a sério. De qualquer forma, quero aprender como fazer um daqueles Rasengans poderosos. Sim! Você está finalmente agindo como um ninja de verdade! Não acredito que o Boruto está se esforçando tanto. Ele não pode nos superar. Oh! Mas ele estava andando bem do meu lado. Mas para onde? Papai! O quê? Ah... É que, se não se importar, eu gostaria de treinar com você. Treinar? Sim, eu ia treinar com o Boruto, mas você viu como ele é. E ele está monopolizando o Sensei Konohamaru. Existem outros ninjas na vila para quem você pode pedir. Sarada quer que você treine ela. Mamãe. É a hora perfeita agora que você está em casa, certo? Siga-me. Certo. Pronto? Tudo o que eu realmente posso fazer por você é dar uma prática de batalha. Já tá bom. Vamos começar. Sim, senhor. Planejamento é essencial no que diz respeito ao ataque. Não depende apenas de ataque de curta distância. Lembre-se de usar projéteis como distrações.
Se seus ataques não acertarem, não relaxe. Fechar uma abertura depois de atacar é muito perigoso. Seu inimigo espera por isso. E você? Chakra pode ser o que decide uma batalha. Desperdiçar ele pode tornar mais difícil a sua batalha. Mostrar o meu verdadeiro poder para o meu pai. Estilo fogo! Jutsu bola de fogo! O vitorioso foi decidido. Acho que isso vai servir. Esse treino é mais importante do que qualquer coisa para mim. Papai. Isso é o bastante por enquanto. Você já acabou? Honestamente, eu não tenho nada para ensinar para você agora. Eu sei exatamente o nível da sua força. Mas... no momento, existe outra pessoa que preciso guiar. Sim. Sarada. Ah? Não olhe pra mim desse jeito. Ah? Nos vemos mais tarde. Tá. Obrigada, papai. Essa terra é inútil agora. Ginsuke! Sim. Vamos. Para onde? Para a besta que Kaguya não conseguiu roubar. Hora de caçar uma raposa. Sem chance. O Rasengan é um golpe de dificuldade nível A. E ele aprendeu em alguns dias. Isso aí! Mas que garoto! Sensei Konohamaru, obrigado. Agora eu posso ser o aluno dele. Ok. Faça o seu... Ele vai ficar surpreso. Thank you.
Aluno de quem? Agora, pra onde será que foi o Sasuke? Espero que ele ainda talvez esteja. Ele tenha... Ali está ele! Abra os olhos e veja isso! Bem? Isso foi incrivelmente pequeno. Não tem nem como chamar isso de Rasengan. Mas acho que conseguiu mesmo. Você precisa começar a ouvir as pessoas. E qual é o problema? Ah, mas isso me pareceu bem ruim. Eu sei. Tenho a coisa perfeita pra você. E o que seria? Se você usar isso, tenho certeza que ele vai aceitar você. O importante para essa geração é ser legal e esperto. Obter os melhores resultados com o mínimo de esforço. Coragem e esforço são relíquias do passado. Meu jovem, você vai estar na frente de uma nova era. Use essa ferramenta científica ninja e mostre para todos os ninjas da geração como essa tecnologia é ótima. Incluindo aquele homem que acha que é seu professor. E o sétimo Hokage. Agora, me mostre do que você é realmente capaz, meu jovem. Isso! Será que o Sasuke ainda tá na floresta?
Eu vou assim.